Olá, amigos queridos do canal do Cícero e da Madalena. Estamos aqui mais uma vez com o senhor Ayrton. Ele hoje está fazendo uma coisa que eu achei assim muito, mas muito boa mesmo. Ele está retirando as alface. O que mais, senhor Ayrton? Alface, rúcula, rabanete, e está eu não vou nem dizer vendendo, né, senhor Ayrton, porque é um preço tão simbólico, né? Tão simbólico, que as pessoas estão aí na frente, eu vou agora voltar lá para gravar, estão levando para suas mesas. E da outra vez que eu gravei com o seu Ayrton, eu não falei para vocês porque não havia acontecido, mas agora eu posso falar. O senhor Ayrton, por ser a pessoa que ele é, por ser o ser humano especial que Deus fez dele, se candidatou para vereador. E o que que aconteceu, senhor Ayrton? Fui surpreendido, fui eleito entre os 21 candidatos, 21 vereadores eleitos, e eu fui o oitavo mais votado. É uma surpresa para mim, que eu já não esperava por isso. Mas é o seguinte, gente, foi uma surpresa mesmo, né? Ele se candidatou, ele entrou e tal. Mas o carinho com o qual o senhor Ayrton tem com a população fez a diferença. Porque eu mesmo cheguei a ver o senhor Ayrton aqui na horta, trabalhando, mexendo com as plantas, que ele ama muito. O pessoal passar aí na frente, a pessoa vinha humildemente e falava assim: Ayrton, o senhor não poderia me dar um pouquinho de cebolinha? Eu queria ir ele fazer não só um pouquinho de cebolinha, mas ele preparar numa sacolinha plástica um abençoado presente, né? Então ele não fez isso para ganhar votos. O Ayrton fez isso porque é o jeito dele, ele ama o que ele faz aqui na horta. E aliás, pessoal, eu quero mostrar para vocês o seguinte, ó. Ele agora já colocou sombrite, deu uma melhorada muito mais do que estava aqui antes, né? Tá mexendo bem nas plantas e tá diversificando, inclusive, as plantas, né? Ele tem muitas plantas medicinais, como vocês já viram no vídeo anterior que eu fiz com ele. E agora também está buscando, eu escutei ele conversando esses dias atrás, né, senhor Ayrton? O senhor está buscando buscar material lá em Olambra, é isso? Olambra, sim. Eu quero diversificar ervas medicinais. Ervas medicinais. Mais ervas medicinais. E vocês que conversaram comigo pelo WhatsApp, fiquem à vontade, gente. Entrem, pode dar uma ligadinha para o senhor Ayrton pessoalmente, conversar com ele. Tem uma senhora de Araras que falou que gostaria muito de conversar com ele. Então tá aqui o senhor Ayrton, se você fica à vontade, entre em contato com o senhor Ayrton, conversa com ele. Se você quiser vir até aqui, marca um horário direitinho, porque como vereador, ele também agora está bem mais cheio de trabalho. E aí você marca com ele, vem aqui, conversa com o senhor Ayrton. Senhor Ayrton, vou dar uma volta na sua horta aqui agora. Sim, à vontade. Fica, tá? Ah, sim. O senhor quer aproveitar, deixar algum recado, alguma coisa para... Sim, eu aproveitar essa oportunidade em agradecer, Cícero, de você vir fazer essa filmagem. Com prazer. Vamos dizer que seria prazer mostrar o nosso trabalho, mas é necessidade, sim, sim, de mostrar o trabalho. E enviar a todas as pessoas que assistiram esse vídeo um abraço a todos eles. E esse trabalho que eu faço, para mim não é um trabalho, é uma terapia. É, realmente. Eu amo a natureza, gosto da terra. Então é a minha terapia, que eu faço por prazer, com carinho e muito amor. Certo. Então gostaria de pedir para as pessoas, aquelas pessoas que sentirem vontade de fazer algo em pró do próximo, não importa o que for, a quantidade que seja, que faça alguma coisa. Uhum. É muito importante, vai fazer a diferença. Certo. Com toda certeza. Foi aonde eu fui surpreendido e hoje vereador da casa aonde eu estou. E é uma coisa interessante, gente, que eu sou motorista dele. É, o senhor Ayrton é o vereador e eu sou motorista executivo da Câmara. Automaticamente, além de amigo dele, agora sou motorista dele, que é um prazer para mim, senhor Ayrton. Um prazer. Nós não viajamos ainda por conta de tudo essa pandemia, mas nós ainda, se Deus quiser, vamos viajar sim. Vamos conversar bastante. Agora eu vou dar uma voltinha aqui. Com certeza, meu amigo Cícero. Obrigado. E vou dar uma volta aqui agora na horta do senhor Ayrton. Tem alguém especial te visitando hoje, senhor Ayrton? Tem, vai ficar na sua casa? Vou falar. Viva vice-prefeita, Eric, que foi
embora, tá aí a nossa vereadora, a Terezinha da Santa Casa. Tá aí também. O professor Leo. Também. Palinha, professor, aproveitando. Eu quero saber se tem pé de cevada. Cevada tem. Pé de cevada. Para fazer cerveja. O senhor conhece o senhor Ayrton há muito tempo? Há alguns anos já. O que o senhor fala dessa pessoa rara que está aqui do lado da gente? É difícil falar na presença. Quando tá longe, né? E a gente fala. Mas dá um pitaco aí. Não, é uma pessoa. É singular. Não tem dois. Dessas pessoas raras que nasce e Deus guarda a forma, né? Tem um ditado que fala que Deus fez a pessoa e jogou a forma fora. Não jogou a forma fora. Ele guardou a forma. Vai jogar fora. Aí o que acontece? Alguém vai catar e vai copiar, vai fazer um clone. Ele guardou para que não copie mais. Né? Exatamente. Esse é o problema. Mas isso aí tem gente fina. Graças a Deus, né? Uma pessoa que a gente conhece já há alguns anos já. E hoje nosso vereador. Olha que coisa, não? Fazer o quê, né? E eu vou continuar agora aqui. Muito obrigado pelo carinho. Eu que agradeço. E vou continuar mostrando para vocês. Como é que é o nome do seu canal lá? Canal do Cícero e Madalena. Bom, aqui estamos nós então. Aqui estão, como vocês já viram da outra vez, os canteiros que o senhor Ayrton docemente faz com amor e carinho, né? Inclusive algumas flores também ele tem aqui. Mas a parte mais, vamos assim dizer, mais forte é exatamente o alimento, né? Uma borboletinha para embelezar a nossa gravação. Linda, por sinal, né, gente? Muito bonita. Aqui o canteiro de alface. E ele estava me dizendo o seguinte, que essa horta, tudo que é retirado daqui, é em benefício daqui, das pessoas, não só do bairro de Limeira, onde ele reside, mas também das pessoas que ele auxilia. E me parece que até assim, creche, em lar dos velhinhos e a pai por aí vai. Ele tem esse carinho todo especial e ele faz mesmo, certo? Então aqui é o canteiro de alface. Aqui tem mais um outro canteiro de alface. E ali as pessoas que conhecem seu Ayrton, eu falo Ayrton, mas é Ayrton. Conversando com ele é muito bem-quisto. Agora eu vou ali do outro lado para poder mostrar para vocês que ele está dando um verdadeiro capricho aqui na sua horta. Eu digo sua porque é ele que toma conta, mas isso aqui ele mesmo fala que não é dele, é nosso, né? E aqui nós temos uma planta medicinal que é a arruda. Também temos erva doce. Aqui está. Também temos ervas medicinais que eu vou mostrar para vocês ali. Ah, tem um João de Barra ali, ou uma joaninha, não sei. Aqui, ó, hortelã, que aliás, simplesmente belíssima, né? Aqui eu acho que é o chamado hortelãzão. Eu não sei porque ele não está aqui próximo de mim para falar, mas eu acho que vocês que conhecem sabem me dizer. Acho que é o chamado hortelãzão. E mais erva doce. E o seu Ayrton tinha aqui do lado, agora não estou vendo mais. Deixa eu mostrar a babosa. Babosa. Outra planta também fantástica. Alecrim. Está saindo a minha sombra aí, mas vocês não reparam não, gente. Alecrim. Aqui tinha um, eu acho que até está ali ainda na cerca, uma planta que ele disse que trouxe, que veio, né? Trouxe não, veio, alguém doou para ele. Uma planta que agora eu esqueço o nome dela, mas ela forma parecendo uns pepininhos. Parecendo uns pepininhos. Mas depois ele vai me falar que eu quero voltar aqui para ele me deixar gravar novamente, porque como vocês sabem, alguns que acompanha meu canal foi hackeado, eu perdi muita coisa boa que eu havia gravado aqui com o senhor Ayrton. Mas eu vou voltar depois com calma e vou gravar novamente tudo aquilo que eu perdi. Eu quero voltar a registrar para colocar no canal para vocês. Deixa eu dar uma chegadinha ali na frente. Hoje já veio aqui a vice-prefeita, nossa querida Érica Tanque, né? Dirigi muito para essa senhora e para a mãe dela. E agora, deixa eu passar aqui embaixo.
eu estou, por conta do coronavírus, quase não viajando, mas em breve eu vou viajar. Então aqui estão as pessoas que estão nos visitando. Tudo bom, senhora? Tudo bem? Quem que é a senhora? Sou a vereadora Terezinha. Prazer, vereadora Terezinha. Sabe quem sou eu? Olha a surpresa, gente. Olha a surpresa, ó. Conhece? Ah! Acho que não conhece, não, hein? Eu não conheço. Pois é, eu sou seu motorista. Olha que beleza. Eu sou seu motorista. Eu sou funcionário lá há 21 anos. Verdade? Sim. Qual é o seu nome? Cícero. Cícero? Eu não dirigi pra ti ainda porque a pandemia não tá deixando. Porque acabei de chegar, isso mesmo. É, a pandemia não tá deixando. Há 20 anos lá, Cícero? 21. Parabéns. 20, obrigado. E eu sou da leva dos primeiros... Do primeiro concurso que teve aqui na Câmara Municipal, de onde saíram dois motoristas, duas copeiras e uma telefonista. Parabéns. O telefonista foi embora, abandonou, não quis mais. As duas copeiras a senhora deve conhecer. E agora nós somos em quatro motoristas. Eu sou o mais velho. Ah, parabéns. Muito bem, viu? Parabéns. Eu que agradeço, é um prazer. Eu não vejo a hora de viajar com vocês. Ah, muito bem, eu também. Tá, um prazer. Logo, passa a pandemia, a gente já vai fazer alguma coisa aí, tá bom? Tá bom, prazer. Um abraço. Oi, tudo bem, senhora? Bem, graças a Deus. Então tá bom. Deus que abençoe. Seu nome? Letícia. Prazer, Letícia. A esposa do seu Ailton. Oh, que coisa boa. Ah, sim, esse aqui é o assessor, gente. Bom, aliás, esse assessor aqui já é amigo meu de anos atrás. Você trabalhou bem tempo atrás, lá no começo... Em 2001, com o Edson Meneghetti, até 2004. Exatamente. Né? Aí depois você trabalhou com... O Claudemir Vieira. E agora? O seu Ayrton. O seu Ayrton. Tô tendo prazer de trabalhar com o seu Ayrton. E vou te falar uma coisa, viu? Eu falei de você pra ele. Quando ele comentou comigo, eu falei, seu Ayrton, o senhor tá em boas mãos. É um menino de responsabilidade. Já conheci ele, já trabalhei com ele. O senhor tá em boas mãos. E agora, o que você fala do seu Ayrton? Ah, só tem que agradecer o convite, Cícero. Um líder comunitário, há muitos anos ele faz o trabalho social. E agora, trabalhando como vereador, pode ampliar o trabalho Graças que ele já Deus, realiza, né? Graças então, a Deus. E outra, ele tem uma coisa, ele tem um diferencial bacana, né? Porque ele ama a simplicidade, né? Ele ama a humildade, ele veio da roça, né? E isso é um diferencial muito grande. É, hoje as pessoas que mantêm a essência são difíceis, né? Eu creio que existem pessoas que entram no nosso caminho que são pessoas iluminadas. Isso, exatamente. E eu agradeço de ter... Sou Ayrton como na minha vida. Eu também. Há mais de 20 anos que eu conheço. E foi graças à minha esposa que eu conheci seu Ayrton, quando ele ainda era, por assim dizer, um humilde cidadão que se dedica a esse trabalho que ele faz. E hoje, por incrível que pareça, motorista dele. Olha que coisa, né? É um prazer imenso. Convidar as pessoas a participarem da ação social, em benefício Isso, ao cantinho do vovô. É. Que estamos recebendo os donativos de material de limpeza, itens de higiene. E a venda dos alfaces também será revertida para a entidade. Exatamente. O Cantinho do Vovô atende 25 idosos, sendo 12 mulheres e 13 homens. Sim. Que realiza um trabalho maravilhoso aqui em Limeira. Convido a todos a participarem. É, gente, fica aí o convite dele. Se a gente se engajar nessa obra aqui, vai dar resultado. Muito obrigado, meu amigo. Nós que agradecemos, Cícero. Deixa eu falar com a Daiane, que a Daiane já deu um pitaco para mim quase agora. E na Daiane, mas aí, essa é a Daiane, gente, Tudo assessora bem? Do nosso vereador. Ela é nova na política, Daiane? Sim, eu sou. É nova na política, mas já tá indo bem, né? Tá desempenhando bem. A gente tá se esforçando, tá. Né? Não, mas é assim, a gente começa do primeiro degrau da escada, né? Aqui ajudando a embalar essas alfaces. Seu nome, meu amigo? Elias. Elias. Dando uma força aqui. E hoje eu conheci a Daiane, a esposa dele. Ela passou por aqui agora. Dona Letícia. Dona Letícia, eu quero ter o prazer de conhecê-la melhor. Madalena também, acho que não conhece ela ainda não. Ah, achei que vocês se conheciam não, primeira não, vez. Não. Foi interessante, por causa da Madalena que vinha aqui buscar as coisinhas, eu conheci o seu Ayrton. Aí um dia eu vim aqui e fiz a matéria. Aí a partir daí começou. Então eu não conheço a Dona Letícia ainda, vou conhecê-la, mas já tive o privilégio já de fazer uma boa gravação que o pessoal amou, né? E agora essa aqui é a segunda de outras que virão. Ah, então essa história é a mesma que a minha. É. Eu conheço o seu Ayrton faz uns... Vamos colocar aí uns 8 anos, viu? Quando a gente se conheceu numa gráfica que eu trabalhava. Sim. Eu digito os ofícios para ele da associação. Sim. E através dessa jornada que a gente tem, foi que ele fez o convite. Merecidamente. A gente tá trabalhando junto e tá sendo maravilhoso. Bom demais. Porque o seu Ayrton, né? Ah, não é? É um nome de coração enorme. Todo mundo gosta de Todo gente mundo assim. Gosta do seu Ayrton. Raridade, né? Raridade. Bom, pessoal, então nós estamos aqui. Aqui estão sendo embalados nessas caixas... alfaces, né?
e outras coisas mais, como ele falou. Aqui eu estou vendo mais alface. Ele falou que já saiu rabanete. E hoje, eu falo porque eu estava aqui, eu vim fazer uma gravação aqui na parte da manhã. Infelizmente, gente, deu um probleminha na gravação e eu acabei retornando agora. Hoje eu já vi sair duas vans carregadas de material que foram levados para, eu creio, pelo que eu vi aqui, para serem entregues ou para a PAI, ou para Lar dos Velhinhos, ou algum lugar que vão aproveitar esse material para ser consumido, né? Muito bem, eu estou agora saindo daqui com essa gravação que eu vim fazer. Dessa vez eu fui feliz, né? E não tive a oportunidade de pegar a nossa vice-prefeita aqui, mas valeu a intenção. Deixa eu falar com aquele rapaz ali, que eu gravei ele e ele acabou. Dá-me seu nome novamente, meu companheiro. Reginaldo. Reginaldo. Vamos aí. Aquela hora eu fiz a gravação com o Reginaldo. E fiz questão de voltar agora, Reginaldo, porque aquela hora a bateria acabou. Sem problema. Um abraço. Tudo bom para vocês. Então fica assim, pessoal. Vocês se inscrevam no canal, dê o seu like, compartilhe esse vídeo. Vamos fazer isso para frente, porque quem gosta da simplicidade, quem gosta de ajudar ao próximo, então é aqui o lugar.